cana gigante, né, mano? E olha aqui como o pessoal, velho. É zumbi, mano. Aqui é zumbi, velho. E, né? A gente tá aqui, né? Aqui tá tudo vazio, velho. Nossa, né? A gente já... Tá, galera. Eu vou lá. Eu vou ver se eu vou pro McDonald's agora. Vocês acompanham a viagem. Como vocês puderam ver, né? Eu aqui, eu vim aqui, né? Tá. Beleza. Então, acompanhe aí, ó. Beleza, galera, já estamos aqui, né? E vamos entrar, né? Ai, ai, que beleza, gente. Ai, eu gosto muito de brincar. Ah. Os caras emitem som só pra poder gravar. Vocês já estão nessa alerta.
Pedro gosta muito de comer cheeseburger. Pedro gosta de dar a segunda mordida no cheeseburger. Galera, olha esse, que louco. Esse aqui é o Tri, né? É três hambúrguer, então a gente é louco, né? É, eu sou louco. Só mais algumas batatas fritas e umas aí. Vamos lá, né, galera? Eu já estou aqui, né? Como vocês viram, né? E assim, né? Eu, como é que eu posso dizer pra vocês? Assim, né? Como vocês viram ontem, né? Eu fui no McDonald's e, mano, nossa, velho. Eu acordei 10 horas da manhã, velho. Agora é 11h07, faz 1h07 que eu acordei. Au, que dói! Mano, nem faz 1h07 que eu acordei. Faz menos tempo. Faz menos de meia hora que eu acordei, velho. Tipo, sentindo, né? Tá doido que eu tô acordando. Cara, é isso. Então, esse foi o vídeo, né? Se você gostou. E a gente vai lá, né?